Ali, ó, vamos pegar umas galinhas ali, ó, pra salvar do alagamento. Ali, ó. Vamos salvar as galinhas do
do alagamento agora. Botar elas na panela antes que... Botar elas na panela antes que elas morram afogadas. Acho que amanhã não vai dar pra vir. Se fosse comprar aqui na beira, ia comprar essa daqui, ó. Essa aqui não tem entrada. Essa aqui. Ah, aquela ali é a peixaria? Não, é do lado ali. Aqui que é produto de trás, aí é do peixe. Aqui é produto. Na loja. Aí a porta. Pois é, né? Pressão do... Sinal que era bem vedado. Ah, o gato na segunda.